Pastor, se eu te falar que 800 mil pessoas por ano tiram a sua própria vida, isso te assusta? Muito, Lu. 800 mil pessoas tiram a própria vida a cada ano por conta de problemas psicológicos, são dados alarmantes. Pois é, essa é a informação que a Organização Mundial da Saúde nos trouxe. Agora, com setembro, mês de setembro que traz aí a campanha do Setembro Amarelo, fica mais visível informações nesse sentido que antigamente era um tabu. Mas te digo outra coisa, no Brasil, com a pandemia, fizeram uma pesquisa e a cada 10 indivíduos, 4 relataram ter problemas psicológicos, entre depressão e ansiedade. Isso é uma realidade, Lu, porque como igreja, nos nossos atendimentos pastorais, nós temos realmente percebido esse avanço, esse crescimento no número de pessoas com ansiedade, com depressão, que nos procuram. E como igreja, nós precisamos fazer alguma coisa. Afinal de contas, a igreja existe para estender as mãos, para ajudar o próximo. Esse é o papel da igreja. E pensando nisso, é que estamos trazendo o programa Levemente, que vai tratar de assuntos pertinentes a essa área, não é? Isso mesmo, pastor. Nós vamos trazer aí, começando com o episódio falando de saúde mental, trazendo dicas para as pessoas, um pouco de conhecimento acerca desse assunto. Que bacana, saúde mental. Vai estar disponível em nossas mídias sociais e você, meu amigo, minha amiga, deve acessar e isso vai ser bênçãos para a sua vida. Com certeza você vai ter mais conhecimento, vai tirar suas dúvidas e vai também poder ajudar outras pessoas que estão enfrentando ansiedade, depressão ou outros problemas psicológicos. Vamos nos unir para que juntos a gente possa ajudar o maior número de pessoas possíveis a vencer essas crises, crises existenciais da vida. Programa Levemente vai abençoar a sua vida, vai lhe ajudar a viver um tempo melhor, com paz de espírito, com tranquilidade na sua alma. Então assista em nossas mídias sociais os episódios que serão postados. E como disse a Lu, o primeiro episódio é sobre saúde mental, um tema relevante, importante para todos nós, né, Lu? Isso mesmo, esperamos vocês que possam estar aí assistindo conosco e aprendendo um pouco mais sobre isso. Com certeza, que Deus abençoe a sua vida. Igreja, o Brasil para Cristo, uma igreja para servir, uma família para pertencer.